convidamos você para viajar conosco em uma nova direção. Começa agora. Novos Rumos. Ligue e participe. Coordenação e apresentação, Nádia do Couto Vale. Olá, amigo ouvinte, está entrando no ar mais uma edição do seu programa Novos Rumos de Informação, Cultura e Prestação de Serviços pelas ondas amorosas fraternas da Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade. Você sabe que nós sempre temos um assunto importante, especial, um convidado especial e especialista no tema. É o que acontece hoje também, como sempre acontece, mas você já conhece muito o nosso convidado de hoje. Veja se você não conhece José Carlos Leal, nosso querido amigo, um professor, escritor, uma notável cultura e uma disponibilidade para a Seara de Jesus, como raramente encontramos. Zé Carlos Leal, muito obrigada por estar mais uma vez no Novos Rumos. É, Nadia, muito obrigada a você pelo convite. E uma ligeira correção do especialista, eu sou apenas uma pessoa curiosa que gosta de aprender as coisas. Mas... É, eu também gosto de aprender, mas você é especialista. Você quer ver, amigo ouvinte, como é que ele é? Nós estamos vivendo aqui momentos especiais pelos calendários humanos que assinalam a morte de Jesus, a chamada morte de Jesus, depois a ressurreição de Jesus. E então nós vivemos, pelo menos para os padrões da Terra, momentos de sofrimento, ou pelo menos nos reportamos a momentos de sofrimento e também a momentos de alegria. Como é que se dá isso, hein, Zé Carlos? É, de um certo modo, o sofrimento de Jesus Cristo tem um nome especial, né? Que é paixão. A Igreja comemora assim a paixão de Cristo. Né? E paixão aí não é negativo. Né? Essa palavra deriva de passos, uma palavra grega, quer dizer sentimento forte, afecção, em alguns casos até doença. Não é? Mas no caso de Jesus Cristo significa uma entrega absoluta ao que se faz. Quando se fala, por exemplo, que um certo pintor, que um certo escritor, que um certo escultor tem uma obra maravilhosa, é porque ele ficou apaixonado. Isso. Trabalhou apaixonadamente, nós até dizemos isso, né? Esse paixão é dar tudo, né, por aquilo que pretende entregar-se. E Jesus se entregou nesse sentido, então, a paixão tem uma conotação de alegria, de muita alegria, porque um espírito que vem de altas esferas e alta qualificação espiritual dignou-se a vir à Terra por amor para nos ajudar. Isso é algo digno de comemoração, né? É digno de alegria da nossa parte. Agora, por outro lado, a gente, quando estuda o sofrimento dele, existe um livro de Pierre Barbet chamado Arqueologia da Crucificação. Não sei se você conhece. Se vocês não conhecem, podem consegui-lo. É que trata da maneira cruel como ele foi tratado naquele momento. Danilo Nunes também tem um livro chamado A Páscoa de Sangue, que também vale a pena ler. E são livros muito realistas, no sentido, né, duro dessa palavra. E fisiologistas, médicos têm descrito, não é, as minudências, como foram quebrados os ossos, como se deu derramamento de sangue internamente e uma série de outras crueldades que advieram do suplício de Jesus. É verdade. Então, essa é a parte triste da paixão. Inclusive, essa parte a Igreja conservou de maneira até cruel para com os fiéis, né? Aquela suspensão da comida, né? O jejum da Sexta-feira Santa, as igrejas todas com as imagens cobertas. Em nossa casa, me lembro, eu era menino, mas a minha mãe mandava cobrir as imagens todas com pano roxo. Então a gente queria sofrer com Jesus, era uma coisa meio masoquista. A gente queria passar por aquele sofrimento até para valorar o sofrimento de Jesus Cristo. Era essa a ideia da Igreja, né? Mas o que interessa aí, me parece de fundamental importância, é o que ele deixou para nós por meio desse processo, né? Que é o Evangelho, né? Para nos trazer o Evangelho, ele teve que passar na quinta e na Sexta-feira Santa por esse episódio de violência mais grotesca possível. E aí, Nádia e ouvintes, há uma questão interessante.
uma coisa me perguntaram para mim: Jesus sofreu mesmo? Será que sofreu fisicamente? Eu ia te perguntar isso, né? Até porque quando ele também disse: afasta de mim esse cálice, queria que você também comentasse agora conjuntamente essas duas ideias. A primeira, a resposta é complexa, porque sabemos hoje que não só na Índia, no Oriente em geral, e até no Ocidente também, há pessoas que desenvolveram técnicas de suportar a dor. Os yogis, né? Existem. Eles técnicas. Andam sobre brasas, sim. Não é isso? E alguns até nas Filipinas são crucificados. Crucificados. Nós vemos a cada ano na televisão. Então, parece que certos estados emocionais superam um tanto a dor. E Jesus é um espírito muito evoluído. E, portanto, a dor física é secundária nesse sentido. Agora, a dor moral é que foi maior. Quando ele percebe a ingratidão do homem, né? Aquelas pessoas por quem ele veio não o reconheceram, como diz João no prólogo do Exatamente. Seu evangelho. E não reconhecendo, o trataram mal, e muito mal. Você imagina você amar muito uma pessoa, mas muito, esperar dela um mínimo de amor, e receber ingratidão, violência, prepotência, agressão física, isso dói demais. Então, me parece que a dor moral de Jesus é bem maior. É superveniente do que a física. Além do mais, não é, o Zé Carlos? Quando você ama uma pessoa e vê que ela está, pela sua liberdade, não é, pelo seu livre-arbítrio, ela está contraindo uma dívida grave perante a lei, não é? Porque essa é uma dor moral também. Sim. Uma pessoa vê um ser amado se comprometendo perante a lei e conhecendo a lei, sabendo que isso será cobrado até pela própria consciência. É lamentável. Não é? Isso também se enquadra no sofrimento moral de Jesus. A expressão é lamentável diz respeito ao lamento, né? A lamentar, a sentir assim, um profundo mal-estar, né? De você ver alguém que você quer muito bem, um filho, por exemplo. Quantas vezes você aconselha um filho, você está junto dele, procura dele melhor educação, e ele se perde. Exatamente. Né? Aí você fica, poxa vida, é uma frase até que eu não gosto muito dessa frase, porque eu não acho muito correta sempre, que é perguntar: onde foi que eu errei? Aí aumenta a culpa. Aumenta, pessoa, aumenta. E com isso aumenta a dor moral, né? Que a culpa é uma forma de dor moral. Exatamente. Né? Então, no caso. E é um corrosivo do psiquismo, sim, né, o Zé Carlos? No caso de Jesus, elimina-se a culpa, né? Não há culpa, mas há a dor no sentido da piedade. Essa palavra de pietas, do latim, né? E quer dizer santo, sublime, essa dor sublime. Né? Essa dor que não é igual à nossa dor, que nós sentimos, é uma dor maior, é uma dor maiúscula, porque ela atinge as fímbrias da alma, a intimidade, né? Do espírito, e é nesse sentido. Isso, até porque, não é? Que sabemos nós da dor de um Cristo, não é, Zé Carlos? Que podemos nós saber da dor de um Cristo? E de muita coisa ainda, né? Uhum. Eu me lembro uma ocasião, eu estava fazendo uma palestra num certo lugar, e quando acabou a palestra, uma pessoa veio falar Se aproximou. Comigo, né? E veio perto de mim e me disse o seguinte: posso lhe fazer uma pergunta? Aí eu disse: sim, claro, pode fazer, tudo bem, se eu puder responder. Ela perguntou o seguinte: o senhor sabe quantos anos tem a Terra? Se não, não sei. Mas a ciência diz alguma coisa sobre isso. O que a ciência diz? Ela fala em 4 bilhões e 500 milhões de anos. E se, pois é, e Jesus já era Jesus. Quer dizer, aí é uma pancada na nossa cabeça. Né? Porque a esse tempo todo, ele já tinha qualidades para ser um Cristo da Terra. Para ser chamado. Exatamente. Onde é que ele fez essa evolução? Não foi na Terra, por certo. Mas ele fez essa evolução, esse progresso todinho. Então, essa evolução eu não entendo. Eu paro, silencio. Aliás, o Pascal tem uma frase muito bonita de respeito a Deus, mas que vale aqui nesse momento. O maior discurso sobre Deus é o silêncio. Silêncio. Cala a boca. Fica falando, mas está falando aí, jogando conversa fora. Você sabe que o André Luiz também tem uma frase muito linda. Ele diz assim: também o silêncio da pedra nos fala de Deus. Tudo nos fala de Deus. Tudo nos fala de Deus, né? De uma forma silente, né?
Então, quando a gente começa a conversar, como agora estamos conversando, despretensiosamente, embora seriamente, sobre Jesus, a gente às vezes fica... Sem palavras mesmo, sem palavras. Para dizer alguma coisa, para é isso, é aquilo, é aquilo outro, né? A formar juízo de valor. Os gregos tinham uma palavra interessante que é eporré. Isso. É a suspensão do juízo. Do juízo. Né? Então, nós estamos aqui em plena eporré. É, suspensão do juízo. E ficar com admiração. Ah, essa admiração, sim. Né? Essa admiração, sim, que a gente deve ter, mas não uma tentativa de entender, compreender Jesus Cristo. Estamos muito longe porque disso. Porque escapa, né? Completamente, né? Como a noção de Deus também nos escapa. A noção evolutiva de um Cristo, que são muitos Cristos, né? Cada no, planeta tem o seu? Tem o seu. Não escapa a nossa compreensão, a nossa maneira de ver. É um sapo olhando para as estrelas, né? Sem poder entender muito bem. E o Voltaire tem uma frase também interessante, mostrada no relativismo, é que le beau pour la crapouse, c'est crapoude. O belo para o sapo é a sapa. Exatamente. O sapo entende sapo. Exatamente. Não, não vai gostar de passarinho. É o nosso caso, né? Nós somos sapos. Né? É, porque o nosso referencial ainda é o humano, né? Nós, o Platão diz, né? Nós não podemos avaliar o infinito porque nós somos finitos. Então isso nos escapa. Como nós também somos seres, agora historicamente situados, mas como nós somos seres que vivemos no tempo, nós também não conseguimos entender, captar o que é a eternidade. Por mais que nós nos debrucemos sobre esse conceito para tentar entendê-lo, ainda assim nós sempre pensaremos em limites, que é a nossa medida, né? Porque o infinito ou a eternidade não é uma soma de tempos, nem uma soma de extensões, com a licença do Descartes, né? Uhum. Então, isso nos escapa, porque nós somos seres finitos. Essa sua fala me faz lembrar uma frase do Baruch Spinoza. Isso. Que resume bem isso aí. Ele diz assim, que não é, deixe-me me lembrar, que todo esforço que fizermos para definir Deus é negá-lo. Exatamente. Que se você tentar entender com a mente finita o infinito, infinito, você é finitismo. Exatamente. Infinito. E um Deus finito não é Deus. Não é Deus. Exatamente. Mas voltamos para a nossa conversa. Vamos lá. Qual que era Jesus Cristo, né? E aí você falou de uma outra frase de Jesus Cristo, que é o afasta de mim este cálice. Eu não aceito que Deus tenha dito isso, não tenho dificuldade em aceitar isso. Inclusive, eu tenho a impressão, Nádia e ouvinte. Você acha que foi uma interpolação, sim, que é sim, o que claro. Alguns exegetas. Que uma leitura séria, no sentido da exegese do Evangelho, mas séria e neutra, vai ficar pelo menos com 40%, 60%, não foi Jesus que disse, nem que fez, que não é possível. Repara essa questão. Não é? Jesus aceita do Pai, que é um espírito que ele chama de Pai, não de Deus, é interessante isso? Exatamente. Ele realmente fala, Deus me mandou, o Pai. My Pai. Um espírito que a gente não vai entrar nesse agora, mas é um espírito que o mandou à Terra. Ele é um emissário desse espírito, ele fala muitas vezes isso. Que a Joana de Ângeles diz que é a maior e melhor definição de Deus, a que deu Jesus, meu Pai. E aí vamos parar por aqui. Né? Então, esse espírito deve ter tido, no plano espiritual, quando convocou Jesus, uma conversa com ele, um planejamento. Nada se faz, mesmo na espiritualidade maior, sem planejamento. Claro. Né? E nesse planejamento constava essa passagem de Jesus. Daí os profetas poderem profetizar. Que se não houvesse nada, foi tudo criado na hora, não havia profecia. Claro. E a gente sabe que Isaías, por exemplo, Jeremias, profetizaram coisas que aconteceram sim, com Jesus. Então havia um projeto divino nessa situação. Ora, Jesus chega num momento de cumprir esse projeto, que ele conhecia. Então, como é que ele pode pedir, não é? Para afastar aquilo que está escrito, né? Profetizado. Se ele o tempo todo diz isso, inclusive quando ele vai ser batizado, o Batista tem um ataque de bom senso. E olhando para Jesus, assim, pode, vem cá, mestre. Está certo isso não? Não. Você não está certo, não. Mas quem está certo? Não está certo, Jesus. Está certo, não. Certo é que tu me batizasses. Foi. E não o contrário. Então ele reconhece a grandeza do Cristo e a pequenez dele. E diz isso. E o que responde Jesus?
é necessário que se cumpra a lei e os profetas. Exatamente. Então Jesus é disciplinado, né? Porque mesmo ele sabendo que era verdade o que ele dizia, assim, não, mas não, a questão não é essa. É. A questão é que é uma lei. É. E segundo a lei, esse episódio está imerso, está escrito na lei e vai ser cumprido por causa disso. Pois é, e é interessante, né, José Carlos, que todo o planejamento é de nós somos professores, sabemos disso, que sempre a figura é a do aluno como centro, o interesse maior é sempre o do aluno como sendo prevalecente. Então, todo o planejamento dessa didaxis cósmica é um planejamento visando o momento, digamos, psicológico, coletivo e individual também, da humanidade, não só da época, mas você veja que grandeza desse planejamento, porque atende a todos nós o tempo todo, até hoje, e certamente ainda vai continuar por muito tempo. É porque a gente, é uma pergunta interessante também, é se a evolução tem fim. Exatamente. Não é? Supõe-se que não, você pode sempre acrescentar um, a uma numeração aritmética, você pode botar um mais um sempre, então... O que nos conduz a uma conclusão, a prevalecer essa linha argumentativa, de que Jesus, então, desde os 4 bilhões de anos e tanto de anos atrás, continuou evoluindo nesses 4 bilhões e tantos passados. Que ele tem outras tarefas. Exatamente. Inclusive, há um livro, não sei até que ponto você gostou desse livro, chamado Transição Planetária. Sim. Do Espírito Manuel Filomeno de Miranda. Miranda, né, pelo Divaldo. Isso. E ele coloca que Jesus está dirigindo isso. Isso. Né? Inclusive, teria convocado espíritos das Pleiades para estar aqui nesse trabalho. Então, ele está trabalhando. Tá. Está de olho na gente há muito tempo. Desde todo o tempo. Desde que ele voltou do plano espiritual, naqueles 40 dias, e depois ele voltou para o plano espiritual. Mas desde aquela época ele está preocupado. Ou melhor, ele está ocupado com a gente, né? Porque é da responsabilidade dele à humanidade terrestre. E o globo terrestre, né? Todo o processo evolutivo da Terra como um orbe, né? Como um corpo celeste, para seguir as leis, não é? E como um ser vivo a Terra. Né? Exatamente. A gente não se dá conta disso. A mãe Gaia. Ele não se dá conta disso, mas é um ser vivo a Terra. Isso. Daí a agressão ao meio ambiente é uma agressão a um corpo. Exatamente. Né? De um ser vivo. Então, voltando a essa questão, eu não acredito que ele tenha dito isto, né, que ele tenha falado isso. E do depois... cálice, nós estamos voltando, viu, ouvinte? Nós estamos agora voltando ao cálice, não é isso? E aí, nessa mesma passagem de Lucas, tem uma outra passagem de viés que passa desapercebida, mas que é muito estranha também e também é inaceitável. Então, foi mandado um anjo para consolá-lo. Lalo. Mas como? Imagina, que anjo é esse? Que vai poder consolar Jesus, o Cristo da Terra. E para consolar, ele estava desesperado, ele estava precisando Exatamente, de consolo. Exatamente, Se ele não soubesse, de surpresa, não é? Puxa vida, que má sorte que eu tive, né? Eu tenho que passar por isso. Mas ele sabia que ia passar, claro, a razão claro. Que está em desespero, e muito menos de haver um anjo ali com a evolução tal que pudesse consolar. Né? Então são situações que a morte dele nos leva a refletir. Aliás, a morte, a passagem dele para o outro lado, nos leva a refletir, nos leva a pensar, né, que muita coisa ali realmente pode não ter acontecido. Inclusive, é uma noção interessante, as últimas palavras de Jesus na cruz, por exemplo, são estranhas, no mínimo. E quem a escolheu? Quem estava lá quando ele disse? Né? E é uma interessantíssima, é do passado do Bom Ladrão, que inclusive é uma argumentação dos pastores e padres contra a reencarnação. Que a reencarnação supõe que você há que chegar aos mundos evoluídos por meio das vidas sucessivas. A reencarnação, sim, né, seria para isso. Mas Jesus diz ao bom ladrão, quando Dimas, yes, que aliás não é o nome que está na Bíblia, não, Dimas, a tradição conservou, como gestas que o mau ladrão também. Então, de repente, ele toma a defesa de Jesus contra as gestas, e Jesus falou assim: hoje mesmo estarás comigo no reino dos céus, no reino de Deus, no paraíso, né? Até a expressão grega é reino dos céus. E não precisou reencarnar. É por uma decisão, isso é uma posição até agostiniana, é uma decisão de escolha de Deus.
Então Deus escolheu você, não tem que fazer nada para isso, está escolhido, como bom ladrão foi escolhido, né, para isso. E, mas é possível que ele não tenha dito isto. Há uma outra argumentação, diz, bom, ele disse que ia levá-lo lá, não disse que ia ficar lá. E ainda uma outra, não é, José Carlos, que trata da inflexão da frase, porque nós sabemos que a inflexão muda tudo, todo o sentido de uma frase, né? Alguns que argumentam com essa linha, né? Então são passagens interessantes da passagem do outro lado, dessa sexta-feira de dor e sofrimento. E uma outra interessante, também bem interessante, que é a mais questionada, não é? É aquela afirmação que parece que ele está criticando Deus, né? Pai, Pai, por que me abandonaste? Né? E o Fromm, num livro chamado Christus, o Dogma do Cristo, tem uma explicação que eu nunca tinha visto antes e achei interessantíssimo. Sabe o que ele explica isso? Ele explica assim, ouvintes. Ele diz que ele é judeu. Que os judeus, quando vão desencarnar, quando sabem que vão desencarnar, têm por prática fazer uma prece pessoal. A gente chamou o rabino, ele, o desencarnante, se tiver condição, fará uma prece de autoencaminhamento da alma para a sua salvação. E que Jesus era judeu. Então, na hora que ele vai desencarnar, que vai voltar, ele faz uma... Essa prece de autoencaminhamento. É o Salmo 22. E o interessante é que Fromm chamou atenção para isso. Existem dois tipos de salmos. Um que começa bem e acaba mal. Outro que começa mal e acaba bem. E se você ler a continuidade, é de louvor. É que ele desencarnou antes de acabar. Uhum. Quando ele começa a fazer o salmo, ele desencarna. Então ficou aquela passagem, né? Apenas porque me abandonaste, né? Ou até porque me plantaste, também é uma tradução possível. Mas, se você prosseguir a leitura do Salmo, agora você vai ver que depois é uma leitura de revigoramento da fé, de força na fé, da compreensão de que aquilo, né, era necessário e era bom. Então, são situações, Nádia, que a gente, enquanto espírito, tem a liberdade de fazer, de cogitar, não é isso? Ao passo que a gente, quando discute a Bíblia em outras religiões, tem essa dificuldade. Inclusive, Lutero lutou pelo livre-exame. Foi, exatamente. Mas que livre-exame é esse? Não é? É como discussão de equação de segundo grau. Você discute para quê? Para chegar a mesma solução, então, mesmo resultado. Não é uma discussão. É. É uma descrição. É uma descrição. É a mesma coisa em a Bíblia. Não é? O evangélico... Não é? Os reformados, luteranos, lutaram para ter livre exame. Livre exame quer dizer livre acesso ao texto, mas não livre interpretação. Continuava a mesma interpretação que eles têm. Porque eles se sentiam muito constrangidos, né, o Zé Carlos? Muito constrangidos, né? E aí buscavam isso, mas aí nós estamos sempre à luta com as palavras, né? Uhum. Não é, o como você disse, o livre exame, a livre interpretação, mas é... O livre acesso. E o Drummond tem um verso, você falou aí, você me lembrou do Drummond. Lutar com palavras e a luta mais vã. A gente retoma, mal surge amanhã. Embora seja inútil. Exatamente. Não há como escapar lá. A isso, né? Exatamente. Não há como fugir a isso. Exatamente. E há uma série de outras passagens ou de outras falas atribuídas a Jesus, que pelo menos do ponto de vista espírita, nós podemos dizer que podem ter sido atribuídas a Jesus, porque elas não se encaixam no quadro e no perfil crístico, né? Isso. Eu tenho um livro chamado O Jesus dos Espíritas, que discute Jesus como conceito, né? Então, nesse livro, inclusive, não ter tempo agora, passando, né? Eu até discuto nesse livro a questão da tentação de Jesus, uhum, e da purificação do templo. São dois fatos que não coadunam com Jesus Cristo, que Emmanuel nos revela. Se Emmanuel não houvesse dito aquilo ali, tudo bem. Mas quando ele fala dessa informação a gente, não tem mais o direito de aceitar o que está lá. Uhum. Né? A questão do templo, da purificação do templo, e a questão... Que é aquele momento em que ele efetivamente briga, tem uma espécie de uma reação, não é? De ira, não é? Como diz você. O engraçado é que ele fala... Sim.
É porque nós, ele fala sobre... Ira Santa. Ira Santa. Amigo ouvinte, nós estamos indo para o nosso breve intervalo, você conhece. É muito rápido e vale a pena conferir a sequência daqui da participação tão especial que nos concede hoje o nosso querido José Carlos Leal, falando sobre os eventos desta semana, chamada Semana Santa, e a mistura de sentimentos de sofrimento, alegria, paixão, ressurreição e todos os temas correlatos. Nós vamos rapidinho para esse intervalo e você, claro, continua conosco. Até já. Continue participando. Está no ar. Novos Rumos. Voltamos a apresentar Novos Rumos. Ligue e participe. Coordenação e apresentação, Nádia do Couto Vale. Amigo ouvinte, nós estamos voltando do nosso breve intervalo aqui no programa Novos Rumos de Informação, Cultura e Prestação de Serviços, recebendo hoje com muita alegria o nosso querido amigo, professor e escritor José Carlos Leal, que conversa conosco sobre estes dias que vivemos da chamada Semana Santa, né? E nós encerramos a nossa primeira parte, o primeiro bloco do programa. José Carlos Leal estava falando, você deve estar lembrado, ouvinte, sobre a Ira Santa. Vamos continuar daí, José Carlos? É, vamos sim. É, como é que a gente pode definir ira, né? Para compreender se ela pode ser santa, né? A ira é um estado emocional explosivo. Ela difere do ódio. O ódio não é explosivo. O ódio pode ser amadurecido anos. Exatamente. A ira é de momento. Por isso o irado se arrepende. Premeditado, né? O ódio é curtido na premeditação. E a ira não. É. A ira ela acontece na hora. É do momento. É do momento, né? Então a ira é um estado de desequilíbrio. Essa é a questão. Que não pode vir ira santa por isso. Porque se é desequilíbrio, então o espírito é desequilibrado. Então Jesus não pode ser desequilibrado. Não pode ter ira. Não pode ter ira. Então, primeira questão interessante. E a segunda questão, no caso do templo, sobre isso, é a seguinte: Jesus não tinha razão nenhuma de fazer o que fez, se tivesse feito. Porque o templo de Jerusalém era feito em átrios. E a parte final, o último átrio, era o átrio do gentio, o átrio do não judeu. Vamos dizer ao nosso ouvinte: ouvinte, você sabe o que é átrio, não é? É aquela parte é um pátio da edificação que fica no interior, não é isso? Da edificação, como um pátio aberto e tal. E ali não era sagrado, essa é a questão. Ali era o lugar onde se podia fazer o que havia ali, comércio. Podia se fazer. E até porque era muito útil. Quando vinha a Páscoa, aquela grande festa judaica, que se tinha que ir ao templo, vinham os judeus da Síria, do Egito, até da Índia, Roma, Grécia, cada um trazendo o seu dinheiro. Então havia que ter cambistas. O cambista ia trocar o dinheiro trazido pelo sequel, que era o dinheiro hebraico da época. Então eram muito úteis essas pessoas. Segunda coisa interessante, você imagina se você tivesse que pagar uma oferenda ao templo e fosse uma cabra, um bezerro, você... Como é que você ia... Trazer nas costas. Exatamente. Lá da quilômetros Galinha, e quilômetros. Andando com ele. Não é mais fácil comprar lá. Então, aquele comércio, entre aspas, ele era um momento... Era conveniente, de prestação de serviço. É, era conveniente. E aquele lugar era alugado. Porque o templo tinha uma polícia própria. Então, se fosse ilegal, o tempo não permitiria. Exatamente. Acabar com isso, o tempo permitia. Então, quem é o culpado daquele comércio? É o templo. E ele atacou os comerciantes, causando um prejuízo. E há, Nádia, uma coisa interessante, é o esforço que as pessoas fazem para ajustar as situações, porque tem medo da Bíblia. Medo mortal de Abel. Está na Bíblia, é para a palavra de Deus. E espíritas, um professor assim, não... Jesus bateu nele com um chicote fluídico. Esse é de chicote fluídico, foi interessante. Chicote fluídico. Tá... Eu nunca ouvi isso, hein, Zé Carlos? Né? Você já viu isso? Falou para mim. Uhum. O outro falou assim, não, isso é uma metáfora. Ele chicoteou por palavras, verbalmente.
está tentando dizer o seguinte, ele chicoteou. Então é melhor negar a passagem. Exatamente. É melhor não aceitar a passagem. Não, chicotear com palavras também revela um estado de desequilíbrio. Sim, porque você, se você usa mal a palavra ou de forma agressiva, você está no desequilíbrio. Mas não tão grave que poderia derrubar as coisas. As palavras não fariam isso. E depois Jesus foi muitas vezes ao templo. Ele já estava com uma idade bastante avançada quando ele vai ao templo, até quem diz que ele morreu com mais de 50 anos, ou 54, 52 anos, e não com 33. Mas isso é outra discussão. Mas o fato é que ele foi muitas vezes lá, e uma vez só ele reagiu assim. Se as outras vezes ele não reagiu, quantas vezes passou por lá? Ele respeitava o templo? Então, no meu livro, eu prefiro aceitar como uma passagem interpolada, e não como uma passagem real. Porque o Jesus que nós entendemos, o que nós espíritas conceituamos, não é capaz de praticar isso. E engraçado. José Carlos, vamos dizer ao nosso ouvinte, quando nós falamos em interpolação, significa um acréscimo que se faz a um texto por opção, por necessidade ou então por interesse de alguma sorte que aquilo passe a integrar aquele texto original, digamos. Então a interpolação era muito comum. Sim. Porque os copistas eram levados a fazer a Bíblia sob a ordem de uma autoridade da igreja, em alguns casos até depois no Renascimento, nobres, reis, rei VIII, por exemplo, tinha uma Bíblia dele. Sim. Que o rei James também. Então, naquele momento ali... Tornaram-se coautores, não é isso? Vamos agradar o rei. É. Então, se o rei não concordar, vamos tirar. A gente vai modificar. Inclusive, há uma parte interessante. O episódio da mulher adúltera que está em João não existe no original. Não há. Aquele episódio realmente não há. E em Marcos, vai até... Verso 16, tem um momento em que as mulheres chegam e encontram um sepulcro vazio. O evangelho acaba aí. Um copista, sentindo falta de uma continuação, interpelou os outros versículos todos. Por isso não se deve usar Marcos depois desse versículo. Depois desse versículo. Porque é discutível. Inclusive aquela passagem, as serpentes morderão em você, né? Que é um descalabro, um absurdo, uma loucura, né? E é engraçado, na Califórnia há uma igreja em que o pastor entra na igreja, faz a sua pregação, e quando estão em êxtase, entra um funcionário da igreja com um saco de cascavéis e derrama dentro da igreja. E você tem que segurar, porque você tem fé. E quem morreu é que não tinha fé. Se a serpente morreu, matou. E eu não tinha o país, não tinha o país. O americano é muito democrata, né? A liberdade de culto lá é respeitada. Essa igreja continuou durante muito tempo. Inclusive, tem vídeos dessa igreja. Não é? E é baseado num versículo falso. Não é? Então, é o perigo de tomar ao pé da letra, não é? O que está em textos. E sem nenhum questionamento. Sem um critério, não é, né? Maior, não é? Mas voltando a essa questão de Jesus Cristo, da crucificação, enfim, dessa final da vida dele, tem até numa revista, ouvintes, no jornaleiro, chamado Os Últimos Dias de Jesus. Quem quiser ler, informações interessantes, eu acredito, sobre isso. Mas é a questão da própria crucificação. A gente vê na iconografia, iconografia é o conjunto das imagens, né, em três dimensões, da pintura, de qualquer evento ou acontecimento, que mostra Jesus arrastando uma cruz. E Jesus não levou cruz alguma. Não é correto isso. Funcionava mais ou menos assim. Lá no monte, no Gólgota, o Calvário, essa palavra Calvário vem de Calavário, que dá caveira. Que exatamente. Caveira, né? Era um monte da caveira, porque ali se executando pessoas, viravam esqueletos, ossos e ficava ali. O Gólgota equivale a isso, né? Ficava uma parte da cruz já fixada lá. Então era o estipes. E o que se levava era a parte de cima da cruz, que o condenado levava. Então levava nas costas, com as duas mãos amarradas, né, sobre as duas partes da cruz, da estoa, daquela segunda parte. E quem lá chegando, então, ele era então pregado lá. Naquela parte que já era, digamos assim, fixa lá do lugar. Determinado, já estava ali. Daí alguns quadros engraçados de Jesus,
um tanto raro, não sei se você viu algum, ou ouvinte já viu, existe na pregação na cruz uma escada. E os verdugos estão numa escada, levantando o corpo. O que equivale a dizer que não foi... Não era possível. Porque também não era possível, você imagine você pregar uma pessoa na cruz e depois levantar a cruz, cavar um buraco para botar a cruz. Os romanos eram muito práticos, né? Eram os americanos, né? Da época. Eram muito práticos. E a gente vê isso aí, né? Porque a gente vai se valer do que a gente vê. Os pintores pensam que é verdade, e não é verdade. É verdade. Né? Não, não, não é fato. Aceitável. Uma chamada licença, digamos, poética, nesse caso, licença iconográfica, né? É uma fantasia, mas que não corresponde. Não corresponde à verdade. À realidade, pelo menos aquilo que os arqueólogos, estudiosos, cirurgiões... Tem concluído. Tem concluído sobre isso. Então é uma outra falsidade, né? Uma outra falsidade também é a coroa de espinhos. Quando você vê um Jesus Cristo com a coroa de espinhos, ele está com uma rodilha. Sabe o que é rodilha? É aquilo que as mulheres do Nordeste botam na cabeça para carregar água. É um pano, né, que formando um círculo, você põe na cabeça e a lata se apoia, não na cabeça, mas no pano. Facilita. É uma rodilha que ele está usando, né, ali. E o Pierre Barbet fez um estudo a partir do Santo Sudário, que é o estudo dele sobre a arqueologia da classificação sobre o Sudário. Que é uma beleza o estudo, né? Embora aí veja a discussão da validade, da veracidade do Sudário. Mas segundo isso, ele acha, pelo que ele viu naquela imagem, que a coroa de espinhos, em verdade, foi um capuz de espinhos, que entrou a pauladas. De maneira que os espinhos foram entrando na carne dele, né? E os verdugos batendo para aquilo encaixar um penetrar capacete. Penetrar mesmo. Penetrar mesmo, para causar no dor. No crânio, tal, é. Né? E as imagens que nós temos é quase que não há sangramento, né? Quase que não há nada, como se Jesus estivesse muito alegre ali. E foi deve ter sido uma dor física. Sim, mas... uma coisa indescritível. Aí nós voltamos à questão, por que ele não desmaiou? Aí veio o controle das emoções que Jesus tinha. Então, ele não perdeu... Ela nunca perdeu a consciência, nunca, interessante isso. Nunca. Durante todo o processo da levada da cruz, né, dessa caminhada, ele não perdeu sequer uma vez. Porque ele tinha autocontrole, né, podia se controlar. E podia conduzir-se de forma a neutralizar a dor. Você lembrou ainda há pouco os yogis, né, lá da vetusta Índia, né? E até hoje, né, fazem isso para exibições. Pois é, imagine se eles fazem, se Jesus não seria capaz de vencer também esse momento. Culminante. É que a gente tem sobre a Bíblia um conjunto de textos, mas nunca atenta para a história desses textos, como é que eles foram construídos ao longo do tempo. Como é que a história, né, pode revelar para a gente toda uma sucessão de traduções, aí vem as interpolações, de comentários de textos, que damos Jesus, inclusive, a amaldiçoar uma figueira estéril. Meu Deus, a figueira já era estéril. Já era estéril. E por que Jesus amaldiçoaria uma árvore, não é isso? Primeiro que a maldição também não se encaixa no perfil do Cristo. Não tem sentido. Não tem sentido. E ainda mais absurdo é você amaldiçoar uma árvore porque ela, não tendo livre-arbítrio, ela está segundo a determinação ou determinismo das leis naturais. E ela não poderia ser culpada. Claro, por uma coisa. Culpada de nada. E aí, mas você sabe que eu sei de um caso de uma pessoa que num dos encontros de ação evangelizadora ensinou às crianças que a figueira era estéril porque a figueira era muito má. Né? E aí surgem muitas interpretações perigosas, porque são um ataque aos judeus, inclusive. Alguns dizem até que a figueira é um símbolo do judaísmo. Exatamente. Que ele está amaldiçoando o judaísmo. Ele não amaldiçoou nunca o judaísmo. Não, claro que não. Inclusive, ele tinha muitos bons amigos judeus. Zé de Arimateia, por exemplo, era muito amigo dele. Nicodemos era muito amigo dele. E seria negar a sua própria mensagem de universalidade. E de amor, né? De amor, né? Claro. Porque quando eu amaldiçoo alguma coisa, eu perdi claro. O meu foco com respeito ao amor, a esse sentimento, né? E ainda, por fim, uma leitura que é muito invocada, né? É a leitura simbólica.
Né? Tem limites. É claro que existe simbolismo. O simbolismo existe em literatura. Primeira coisa importante. Não pode haver em ciência. Então, se eu tomo a Bíblia como não ficção, acabou o simbolismo. Eu tenho que admitir que ela é ficção para poder interpretar simbolicamente. Aquilo que está escrito ali não é o que está escrito. É a função da linguagem, né? Denotativa e conotativa. É. Né? Então, se eu tenho aquilo como a palavra de Deus, eu tenho que aceitá-la ao pé da letra, no sentido do que está escrito ali, que é muitas facções radicais dos reformados e da Igreja Católica, aceita sem qualquer restrição. É. O que está escrito ali, é aquilo ali mesmo. E nem há leitura simbólica. E a leitura simbólica, às vezes, acontece essas coisas. Desviam a interpretação, o fato real, incluindo nele elementos não reais da mente do intérprete. Pois é, o que já fizeram com as palavras em si escritas, não é isso? Com as interpolações, fazem agora com as interpretações. Pois é. E isso, né, gera da parte das pessoas que não têm ainda, não é questão nem de cultura, não, é liberdade intelectual de análise, né? Ou de aceitar em totum, que é muito comum também, vira o fanatismo, é exatamente isso, é não abrir mão daquilo que está ali, aquilo que está ali é que é a verdade, ou cair numa espécie de cinismo, né? Onde eu interpreto porque me interessa, eu, pastor, eu, padre, eu, espírito, interpretar daquela maneira. Né? Então eu leio aquele texto dentro de uma ótica simbólica, porque aquela ótica vai de acordo. Exatamente. Vai atender, não é isso? Vai atender aos interesses próprios. A minha demanda. Então, se não interpretar, então não posso ver assim. Isso é muito ruim. Mas, felizmente, Allan Kardec foi muito sensato, foi muito racional, foi muito cartesiano ao, na Gênesis, por exemplo, a fazer uma crítica correta, não violenta, do texto bíblico, da questão dos milagres, por exemplo, né? Mostrando o quanto é impossível a crença em milagres de Jesus Cristo, mas de maneira delicada, mas mostrando que o espírita respeita a Bíblia como um dos livros mais lidos na Terra, mais traduzidos. Desde a Bíblia de Mogúncia, lá do Gutenberg, até hoje, é um livro lindíssimo. É o mais lido, não é isso? Isso merece. É claro, respeito, claro. Né? Merece respeito. Embora um dos livros que mais mal fez a humanidade. É interessante isso. É um livro, é uma dialética estranha na Bíblia, uma dicotomia. Ao mesmo tempo que ela garante uma gota de espiritualidade, por outro lado, ela provocou cisões violentíssimas. Ainda hoje, né? A interpretação feita, né, nas guerras religiosas, se você contar quantas tiveram na Santa Inquisição da Igreja Católica, e início de inquisições e torturas, também os evangélicos participaram bastante disso. Em Genebra, o Calvino torturou e mandou queimar, inclusive Miguel Servet foi queimado. Exatamente, então, exatamente. A gente começa a ver, né, tem uma curiosidade em Desencarnando, é tentar ver a interpretação que por que a Bíblia estava aqui entre nós. Você vai, quando desencarnar, você vai dizer, vai procurar isso. Porque eu vejo na literatura búdica, por exemplo, muito mais qualidade moral, muito mais valor espiritual. O Thalita Vistara, os vários livros budistas, eu tive uma ocasião que pesquisava, porque fiz um livro Jesus e Buda, então eu tive que dar uma olhada geral nisso aí. E olha, que manancial, né? Maravilhoso. O teor moral é enorme, inclusive a reencarnação presente lá, a espiritualidade, e a Bíblia não tem isso. Inclusive, de Gênesis e Apocalipse, a Bíblia é materialista. Pois é. Aí... Na lei... Desculpa, não é na época, no restante ainda tem umas quedas espiritualistas. Ah. Eu me refiro na Torá, sim, no Pentateuco. Não há uma referência à sobrevivência da alma. E a frase mais cruel disso tudo é lá em Gênesis, né? Homem, lembra-te que és pó e ao pó voltarás. Ao pó voltarás. Então não tem espírito, não tem alma, não tem mais nada. E que é uma crença de judeus radicais, né, que não acreditam em imortalidade. Tudo acaba ali. Que mesmo aqui no Brasil ainda é usada lá num frontispício nos cemitérios, né? É. Parece é usada assim. Uma cópia do Dante, né? Exatamente. Porta do inferno. É o Dante. Você, né? E essas coisas todas nos levam a ter assim uma certa, não é bem alegria não, mas um certo prazer enquanto espíritas, né?
porque nos dá essa possibilidade de ter um programa que a gente possa conversar de maneira sobre essas aberta, questões, livre, isso. Sem medo de censura, sem... Né? É. E a esse propósito, Zé Carlos, eu estou aqui me lembrando que talvez o nosso ouvinte tenha ficado com uma pergunta para você. E que eu vou, sabe, ouvinte, e aqui imaginando que essa pergunta tenha ficado aí na sua cabeça, eu vou fazê-la ao Zé Carlos Leal. Nós falamos tanto da absurdidade de uma árvore ser amaldiçoada por Jesus, e então qual é a interpretação? Indaga o nosso ouvinte, o programa é gravado, mas eu acho que ele ficou com essa pergunta. Eu acho que não aconteceu. Eu prefiro, nesses casos todos, dada a minha incompetência, talvez até eu possa estar errado, né? Mas quando eu me vejo numa situação radical de incompetência nesses casos, eu prefiro negar. Porque qualquer tentativa pode parecer superficial ou pode parecer tendenciosa. E pode direcionar o raciocínio de alguém, não é isso? Eu prefiro acreditar que não foi uma frase dita por Jesus. Não foi dito, não poderia ter dito isto. E isso pode ter sido incluído entre muitas coisas, muitas, claro, que foram incluídas. Essa pode ser uma delas, né? Por isso a resposta minha a essa questão pessoal é esta: eu prefiro negar do que buscar interpretações com a impressão de que eu seja uma pessoa ultra competente, né? Um hermeneuta especial que sabe de tudo. Mas você sabe bastante, meu amigo. Mas olha aqui, nós falamos tanto aqui do sofrimento de Jesus. Vamos falar da ressurreição, agora da sua volta, do seu esplendor crístico. Essa é a passagem mais bonita. Inclusive o apóstolo Paulo tem uma frase interessante também: se Jesus não houvesse ressuscitado, vã seria a nossa fé. Então essa é a grande mensagem do evangelho, segundo Paulo. É a volta dele. É a volta dele. Se ele não tivesse voltado, não tinha evangelho, segundo Paulo. Essa é a grande mensagem. E por quê? Porque afirma a imortalidade da alma. Quer dizer, a ideia de que a Jesus... A grande esperança, né? Porque quando você fala em termos católicos ou evangélicos, a ressurreição é comum, porque é de Deus. E você não tem condição de fazer aquilo que ele fez. Mas do ponto de vista espírita, Jesus é um espírito, claro, mais avançado que nós. Mas é também um espírito, como nós somos. Então, se ele não morre, nós também não morremos, né? E se ele pôde caminhar sobre a terra, passar 40 dias, né, materializado entre os apóstolos, comendo, inclusive, né, numa ceia rápida, um peixinho que ele gostava. De comer peixe. Então, nós também podemos, desencarnados, estarmos aqui. Ou seja, a grande mensagem de Cristo da ressurreição é que não há morte. Não existe morte. O que há é uma mudança de dimensão. A gente sai da dimensão encarnada e vai para o mundo, ou a dimensão desencarnada, chamada plano espiritual por nós. E Jesus, então, estava nesta posição, na terra encarnado, então, no plano material. E ao deixar o corpo, porque ele não morreu, ele desencarnou, deixou o corpo, né? Ele passa ao plano espiritual. Mas tem que fazer um arremate, né? Ele tinha que fazer, alinhavar algumas coisas que não estavam muito claras. Então ele vem aqui. E mais, naquela ocasião, os apóstolos todos, tipo Pedro e João, né, tinham fugido e voltaram para Genezaré, para a pescaria lá deles. Estavam se reunindo lá para a forma. Mas quando Jesus volta, fortifica a fé de todos eles. O que tinha menos fé não era Tomé, não, hein? Era Pedro. Pedro é que é uma gangorra. Ele é capaz de dizer coisas fabulosas e negar depois. E negar depois, né? Aquilo mesmo que ele próprio disse. Tomé não, Tomé. Inclusive, Tomé também é uma passagem, parece interpolada, pelo pessoal contrário do docetismo, ao corpo fluídico. Sim. Então, quando manda Jesus tocar e ele encontra, então o docetismo está errado. Exatamente. É uma heresia. Pode ser uma interpolação nesse sentido. Mas voltando à nossa questão. Então, essa passagem, quando Jesus volta à Terra, ele está aqui com o perispírito dele, com o corpo, com tudo aquilo que nós também possuímos, não é? E assumindo, falando, conversando, né,
deixando impressões no corpo do martírio, quando ele desejava, que me parece que ele não tem marca nenhuma. Mas quando Tomé quer ver, aparece. Ele faz aparecerem as marcas, claro. Sim, ele faz aparecer as marcas. Que é uma coisa facílima para ele, né? Para dar uma prova, até porque no perispírito dele estavam. Estava já a marca. Iam depois desaparecer, mas estavam ali aquelas marcas. Então ele fez aparecer. Então é a grande mensagem de Jesus Cristo, ouvinte, na ressurreição. Isso. É a nossa ressurreição. É a imortalidade da alma. É que você não morre, nós não morremos. A morte não existe. Nesse sentido, eu costumo falar que o Espiritismo matou a morte. Então não há razão mais para se lamentarmos, queixarmos e temermos a morte. A ressurreição do Cristo mostra isso. Amigo ouvinte, nós estamos terminando esta edição linda, suave, plenificada de informações importantes. Uma bela mensagem que nos trouxe o nosso querido amigo José Carlos Leal. Muito obrigada por você ter estado aqui mais uma vez conosco no Novos Rumos e a propósito de um tema tão especial e de uma época tão especial. Que legal. Fico feliz também por estar aqui. Você receba nossas vibrações sempre de uma linda Páscoa, não é isso? Uma Pesach linda para você. E os ouvintes também recebam essa mesma desejo da, né? No desejo da Nádia a vocês todos também. Felicidades a vocês e quem sabe te volte outra hora. Se Deus quiser, já está convocado, não há convidado, convocado. Então, de mãos, corações e mentes irmanados em torno de Jesus, nosso mestre e guia, amigo ouvinte, nós desejamos a você, a sua família, a sua vida, uma Páscoa linda, plena de luz, de paz, de alegria, de fortalecimento, coragem e fé. Deus nos abençoe a todos. Feliz Páscoa. Muito obrigado. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Novos Rumos.